Quero ir.
Quero voltar para os braços da minha mãe. Vi em passo de bala um diploma na mala. Deixei o amor para trás. Faz tanto frio. Quero voltar para os braços da minha mãe. Quero voltar para os braços da minha mãe. Estão à espera de uma que lhes diga qualquer coisa. Era toda a gente. Muito. Foi dos braços da mãe, não foi? Pronto. Ora, o seguinte tema fala-nos daquilo que nós devemos tirar de nós próprios, o melhor de nós. Às vezes está um bocadinho lá escondido, outras vezes é porque não acreditamos naquilo que realmente conseguimos, mas o melhor de nós, neste caso, o melhor de mim. Hoje a semente que dorme na terra e se esconde no escuro que encerra, amanhã nascerá numa flor. Ainda que a esperança da luz seja escassa, a chuva que molha e passa vai trazer uma gota. Que a tormenta passará.
as algemas neste meu lamento. Se renasço a cada momento, meu destino na vida é maior. E tão bem eu vou à busca de luz. Saio daqui onde a sombra seduz. Os teus em tudo.
cabelo